hoje, finalmente eu vou mostrar todo o estúdio Receitas e Temperos pra vocês. Vem! Teremos visita nesse vídeo. As queridas arquitetas responsáveis pelo projeto vão participar. Olha só como ficou legal esse espaço, gente. Deu pra aproveitar muito bem. Sim. Pensar que aqui é só uma circulação, exatamente, né? Ficou muito bacana. Aqui era um corredorzinho de entrada. E aí eu falei que eu precisava de uma área, né? Pra fazer edição e tudo mais. Uma parte mais administrativa. E elas falaram, dá pra fazer um escritóriozinho aqui. Que lindo! Show! Que gostoso, presentinho do escritório! Nossa, que lindo! Olha isso! Bolsinha e tudo! Ai, muito obrigada, meninas! Obrigada! Amei! Amei esse paredão verde! Linha, é incrível ver pessoalmente, assim, o projeto todo pronto. A gente teve uma preocupação de criar esse cantinho aqui pra Sandra. Fundo verde. E esse volume que esconde o camarim maravilhoso da Sandra. E acesso pro banheiro, né? Porque a gente não quer porta aparecendo. E aqui é muito legal essa parte dos móveis aqui do camarim. É um mini camarim, mas ficou com uma penteadeirinha, ficou com um armário que tem espelho, luzes de LED que já ilumina bem, já dá pra enxergar. E uma coisa legal é que elas usaram pra dividir móveis, porque essas paredes não existiam. Na verdade, aqui era uma salona sem nada. E todas as divisões a gente fez de marcenaria com a Inusitá, que eles fazem tudo super personalizado. Todas as peças foram produzidas na fábrica da Inusitá e eles montaram o estúdio do zero, do jeitinho que a gente queria. Precisou de móveis planejados? Fala com eles. E a Inusitá seguiu a risca, né, o nosso projeto. Foi muito... A cliente seguiu a risca, né? Então, e o que foi bacana aqui é que a gente realmente assim, trouxe, né, pra integrar esses dois espaços que têm utilidades diferentes, né? Então aqui seria um cantinho instagramável e aqui a gente já parte pra cozinha, né, do Receitas e Temperos. E a Sandra precisava de espaço, né, pra estocar... uma dispensa mesmo, os alimentos das receitas. Então a gente aproveitou aqui esse cantinho, ó, pra criar essas portas, né, com bastante prateleira. E quando elas estão fechadinhas, ó, ela fica com essa carinha de painel. E pra facilitar o dia a dia da Sam, a gente já trabalhou com as torres de forno e micro-ondas embutidas. Os elétrons da Panasonic, ó, vocês querem? Puxaram assim. Lindo! Olha, eu achei esse painel assim super bonito. E a escolha desse mármore foi feita a dedo. A gente queria realmente, assim, uma peça que integrasse com esses acabamentos maravilhosos da Inusitá. E a Michelangelo arrasou. Os veios são muito perfeitos, são, porque existe uma composição mesmo, assim, do Luanda, com esse tom amadeirado. Pra complementar e a gente deixar, né, lembrando que essa é uma sala comercial, né, então a ideia era realmente, assim, deixar com essa carinha de estúdio e de cozinha de casa, bem aconchegante, né, que é aconchegante, a cara da Sandra. A gente também trouxe outros elementos, né, que nem o tijolinho. Nesse caso aqui a gente fez uma paginação, né, um chevron aqui, que eu acho que fica super bacana. Que chique esse chevron. Chevron. E uma coisa que a gente sempre pensou também durante o desenvolvimento era a Sam ter vários fundos. Criam um ambientes diferentes dentro de um único espaço. Um apartamento mesmo, sim, nessa... A mesinha. Tem um cafezinho. Aliás, vamos tomar um cafezinho. O que vocês acharam? Eu fiquei super contente com o resultado, né? Porque acho que você foi, assim, super fiel ao projeto. Ai, isso é muito bom, né? Realização do sonho, né? Sim. É tão lindo ver tudo pronto aqui. Você merece demais. E a gente planejou cada cantinho. Sim. Inclusive, essa mesa! A gente falou, olha que legal, pra fazer um vídeo de um bate-papo, de repente servindo, né? Sim, recebendo. Alguma coisa recebendo, né? E... divertido. Ela vai chorar! Mas é lindo ver tudo exatamente como a gente, com todo carinho, de verdade, projetou. E, nossa, foi, a execução foi perfeita. E... Ixi, agora... Olá. E agora foi. Agora! Eu fico feliz, assim, de ver, assim, como vocês se envolveram no projeto, né? Porque
uma coisa é a realização de um sonho que é meu, né? Ter um estúdio. Mas quando a gente consegue, assim, duas arquitetas que viraram amigas, que assim, consegue se envolver, entender o significado e conseguir transformar isso em cada cantinho, né? Em cada cantinho pensado. Então, assim, esse cantinho, ainda agora eu entro, não tem uma vez que eu não me emocione ainda, porque eu fico, nossa. Esse é o meu estúdio, aqui é o espaço que eu recebi. Com cara de casinha, né? E você abusou da gente com o seu brief, né? Gente, era desse tamanho. Então, a sala, eu só quero um camarim, um lugar pra gente trabalhar. Eu quero um cantinho instagramável. Eu quero, de preferência, duas cozinhas, duas pias, duas... E a Marina, e o tamanho da sala? A sala e mesa. São 10 anos, deu certo. 10 anos trabalhando na internet. O bom é que a gente sabe, assim, exatamente o que a gente precisa, qual a nossa necessidade. Cantinho para as mochilas. Cantinho para as mochilas. O pessoal vem com bastante mochila, cantinho para mochila, dispensa. E a gente fala, meu Deus, será que... A gente sempre consegue atender. Sim. Né? Mas dessa vez a gente falou, gente, será que nós vamos conseguir? Foi um desafio. E a Sandra é, né? Eu sou perfeccionista. Perfeccionista. Exigente, com acabamento, com projeto, com tudo. Mas eu acho que as mentes brilhantes são assim. Exato. Você merece. Muito feliz por ter cruzado com vocês, por terem me ajudado a realizar esse sonho. Enfim, eu tô super feliz com o resultado, emocionada. Cada cantinho ficou do jeito que eu sonhei, que eu queria e que a gente necessitava também, né? Por exemplo, como ter uma cozinha auxiliar, porque com certeza, quando a gente tá gravando aqui, né, na cozinha principal, que vocês não estão enxergando os bastidores, usa muita louça. E aí aquela louça toda suja não pode ficar no fundo. Então a gente fez uma cozinha auxiliar justamente pra isso. O desafio, né, que a gente sempre fala, né, nós ali dentro do escritório, né, da arquitetura, que não adianta... As coisas não podem ser só bonitas, né? Elas têm que ser práticas, têm que ser funcionais, senão no dia a dia você vai dizer assim, por que a arquiteta não pensou nisso? Por que que é assim? Né? Então, assim, acho que o desafio realmente... E pra nós foi um desafio, né? Porque é realmente, assim, é um estúdio, né? Não é uma cozinha que a gente tá acostumada a fazer, né? Tem todas as outras funções por trás. Mas eu acho que, assim, deu tudo certo, deu tudo, né? Certo. Tá funcionando redondinho. Uhum. Isso não é cenográfico, pode comer. Não, pode comer. Que gostoso. Espero que vocês tenham conseguido sentir um pouquinho aí do outro lado tudo que esse estúdio significa pra mim. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam e prometo que a partir de agora vamos continuar fazendo muitas receitas deliciosas, mas muito mais. A gente vai ter muito mais conteúdo no Instagram, no YouTube, enfim. Siga Receitas Temperos, acompanhe de pertinho que vai ter muita coisa boa. Muito obrigada pelo carinho, Thalita, Marina, minhas super, super parceiras nesse projeto. Obrigada mesmo. A gente que agradece. Sim. E muito obrigada a todos os parceiros também que contribuíram para a realização desse sonho. É isso, gente. Beijo, obrigada. Obrigada, menina. Valeu, até.